Oi, Ulisses, tudo bem? Então você está falando com a pessoa certa, tá? Eu vejo isso aí para meu filho, tem muitos anos. Meu filho faz esse aqui, ó, Khan Academy. Ó, como é que o browser do meu filho aqui, só de atalhos e de favoritos para essas plataformas. Claro que ele não faz todas, né? Ele vai fazer algumas de acordo com o nível dele. Meu filho faz esse aqui, ó, Khan Academy, desde criança. Aqui é outro indiano, chamado Sal Khan. Sal Khan. E aqui é realmente outra homeschool, só que não é tão boa, é totalmente gratuita. E ele faz com a ciência, matemática, tudo. Ele faz desde o editar curso, escolhe desde aqui, ó, do primeiro ano, segundo ano, terceiro ano. Então meu filho acompanha e hoje ele é cracaço na matemática. Ele só faz matemática porque ele, na verdade, não consegue acompanhar todos os outros. Mas tem até microeconomia, macroeconomia, história da arte, conceito de física, química. Isso é para crianças maiores. Aí tem essa programação aqui, não é boa a programação dessa plataforma. O filho faz várias, olha só. Esse aqui aprende o vocabulário do inglês bem facinho. Esse aqui é o Duolingo, é gratuito. Meu filho fez um ano desse Matific também, que é um jogo super divertido. Tá? O Babadu você aprende assim, bem tranquilo. Então, o Babadu é ótimo. Ó, Bitcoin, Braces. braces, né? Vamos ver se é isso aqui. Aí, ó, acertou, você já vai aprendendo. Log. E ele revisa. É só isso mesmo, é bem tranquilo. O Duolingo você aprende inglês gratuito, tá? Mas também não é tão bom assim. Esse aqui é uma plataforma paga, não é tão boa, mas a melhor é essa daqui, ó. Eu não tinha inscrito meu filho antes, já tinha visto a plataforma, mas não tinha inscrito porque pensei que só tinha em português e português é fraco. Aqui eu já estou no inglês, tá? Já selecionei o país. Meu filho começou há muito tempo, mas eu conheci pessoas que fazem e gostam. Estou começando com a. Na verdade, eu entrei com o meu perfil de pai. Let's hang out. Ok? Perfil dele. Tá, aqui você as recomendações tudo, mas eu começo do início, tá? Linguagem aqui, língua inglesa. É assim como português no Brasil. Eu coloquei ele. Mesmo ele já estando no sexto ano, ele já falando alguma coisa em inglês, eu preferi colocar ele aqui no Kindergarten. Kindergarten, que é o prezinho. Vai começar que nem, ó, vai começar com as letras. Que nem mesmo a gente começou. Aí eu achei muito fácil, aí eu comecei a fazer aqui o primeiro. O primeiro já veio a consoante, já dá conceito de consoante, vogal. E vem tudo, ó, tudo isso aqui. Uma horinha por dia disso aqui. Aí ele vai fazendo tranquilamente, é como se fosse um jogo. Quando ele tiver mais ou menos aqui lá pelo quarto ano, certamente ele já vai conseguir decifrar textos em inglês. Isso que minha prima fala. Aí ele já vai vir aqui para matemática. Ele já faz matemática, começou há pouco tempo, sabe? Ele já fazia, só que ele perdeu o perfil. Matemática, algumas coisas não precisa tanto inglês, é código, né? Is the 847 5 What digit in the 100th place? Qual o dígito das centenas? É o 400, né? Aqui, ó. É excelente. E assim vai. Aprende muito, cara. Tem várias aqui, ó. Ele tem muito. Eu tô procurando muito homeschool pra ele, sabe, velho? Então eu já olhei aqui, ó. Learning. Aqui são as homeschools americanas, estou tentando matricular ele, começa meio do ano. Tem umas que são esse portal que é muito bom, que é a homeschool. Não, esse aqui é britânico, é caro pra caramba, é particular. Ainda mais com dólar agora, né? É tudo em dólar, né? Mas tem umas aqui, ó. Qual que é? Ah, tem essa Brilliant, é ótimo. Isso aqui é lógica e pura. Aí você tem que fazer a Brilliant com isso aqui, ó. Você vai abrir a Brilliant, vai traduzir a página, copia, cola. Tá? Ele vai abrir em português. Meu filho faz a Brilliant há muito tempo. Agora, isso aqui é pago, eu tô até pra. Okay? Como ele tá fazendo a versão gratuita, ele só consegue fazer as três primeiras. Trabalha muita lógica, velho, muita lógica, sem aquelas formas. Lógica sem matemática. Trabalha matemática também, interpretação do texto, é incrível. Ó, perplexity.
Complexity of Probability. Probability. Ah, essa aqui não traduziu, não, porque. Ah, porque eu botei em inglês. Português aqui, agora traduz. Probabilidade de desconectar-se. Assim, é só essas coisas, velho. Deixa a criança muito inteligente. Valeu? Um abraço para ti. Eu espero ter te ajudado. Tem muito mais conteúdo sobre isso, mas muito mais. Você tem uma ideia, meu filho está fazendo. Essa aqui, que é a escola de programação, linda essa escola. A professora que dá aula para ele é uma mestra de segurança cibernética da aeronáutica, fica R$ 400 por mês. Eu consegui um preço promocional, são 2 aulas por semana. Aula é ao vivo, particular. Tá? Aqui, ó. Você escolhe a data, o horário. Aí ele faz com o Mon, ele vai fazer um curso agora também do Soroban, que o Soroban é incrível também. Você pesquisa sobre o Soroban aí. Tu vai ver o que o Soroban pode fazer para uma criança. A capacidade, o que o Soroban faz para uma criança, tá bom? É incrível o que o Soroban consegue fazer com uma criança. Aqui, ó, Samira Tanaka, ele tá, ele vai começar com essa campeã. Ela ainda não falou o preço. É campeã de Soroban no Brasil, essa mulher. Soroban é incrível, cara. Teu filho faz conta na casa dos milhares, milhares, tudo de cabeça. Soroban é incrível. Você pensa que isso é mentira, mas isso existe. Então é isso, Ulisses. Valeu, um abraço.